gente abre a edição de hoje falando da morte de um funcionário público que foi atingido por uma bala perdida durante um tiroteio que aconteceu num posto de saúde no começo do mês aqui em Juiz de Fora. Para você que não está se lembrando, aqueles suspeitos que entraram dentro da unidade de atenção primária e saúde lá do bairro Santa Rita e saíram atirando e feriu um senhor que estava na fila, pois é. Veja na reportagem exclusiva de Marco Fagundes e Juliana Zoit. Cadê a segurança? Onde está a segurança? Meu cunhado é um trabalhador, funcionário público, pai de filho. Cadê a justiça? Valdecira é cunhada de Flávio Antônio Rodrigues, de 50 anos. Há 14 dias internado, Flávio passou por 3 cirurgias, mas não resistiu e morreu durante a tarde. No dia 1º de outubro, o funcionário público estava no posto de saúde do bairro Santa Rita, quando foi baleado na barriga. Segundo a família, ele tinha ido levar uns exames para análise do médico. 5 pessoas entraram no posto para matar um rapaz de 25 anos, segundo as investigações da Polícia Civil. 3 estavam armados, sendo 1 maior de idade e 2 adolescentes. O alvo dos suspeitos morreu no local. Flávio foi atingido durante o tumulto. Ele foi socorrido e levado para o Hospital e Maternidade Terezinha de Jesus. A família está revoltada, está sem chão. Os bandidos estão na cadeia, não sei. Daqui a pouco está na rua, fazendo mais. Matando outras pessoas. Mesmo sem ter concluído o inquérito, o delegado da Polícia Civil entrou com pedido de acautelamento dos 2 adolescentes de 16 e 17 anos, suspeitos de terem envolvimento com o duplo homicídio. O promotor de defesa da infância e juventude analisou as provas e entrou com representação pedindo o acautelamento dos 2 adolescentes. Com o falecimento da segunda pessoa que estava ali presente, responderão por um duplo homicídio, que por seu turno também é duplamente qualificado, uma vez que eles não deram oportunidade às vítimas de se defenderem e praticaram o homicídio por vingança de um outro envolvido também com tráfico e gangues. Além dos 2 menores, o inquérito aponta que um jovem de 18 anos também atirou. Os disparos foram feitos dentro do posto de saúde em plena luz do dia. O promotor diz que a sensação de impunidade dos adolescentes é ilusória e destaca que o centro socioeducativo nunca teve tantos adolescentes apreendidos como agora. Vários deles são integrantes de gangues, disputam territórios, também estão envolvidos com o tráfico de drogas. Mas, ao mesmo tempo, eles têm uma falsa sensação de impunidade. Nunca em Juiz de Fora tivemos tantos adolescentes apreendidos. Hoje são 88 adolescentes lotando o Centro Socioeducativo Santa Lúcia. Quem ficou sem pai? Os irmãos? O pai dele que está ali agora, que acabou de chegar? A mãe dele, que a gente não sabe nem como falar para ela? Assim, pedir justiça nesse país nosso? Que justiça? Não tem justiça nesse país. Olha só, gente, a gente vê o desabafo dessa cunhada da vítima, um senhor de 50 anos, funcionário público, que estava ali no momento em que os suspeitos entraram dentro da UAPS do bairro Santa Rita, acabou sendo atingido com um tiro no peito, ficou esse tempo todo em estado grave no hospital e agora acabou morrendo hoje. Agora, pelo depoimento da cunhada, que é um depoimento, você vê que é um depoimento sofrido, nem a mãe, como é que vai contar para a mãe dele? Uma senhora, provavelmente, porque ele tem 50 anos de idade, a mãe dele é uma idosa. Como é que vai contar? Olha, seu filho morreu. Não tinha nada com a história, estava na fila. Mais uma vítima da impunidade que cerca todo o estado de Minas Gerais, Brasil, Juiz de Fora. E detalhe, gente, eles pediram o acautelamento de 2 menores, um de 16 e um de 17 anos. E eles vão responder por atos infracionais. Quer dizer, eles não respondem por um crime. Eles foram encaminhados para o centro socioeducativo lá do bairro Santa Lúcia para, né, responder por esse ato infracional, um duplo homicídio. Por quê? O Maxwell, que era o foco principal deles, também morreu na hora, executado com os tiros. E esse senhor de 50 anos, funcionário público, que não tinha nada a ver com a história, também faleceu hoje. Agora, a justiça quer que eles vão, né, para a unidade socioeducativa, que já está superlotada. Olha só, pelo depoimento do promotor, são 88 acautelados que estão hoje no centro socioeducativo do bairro Santa Lúcia.
E agora você imagina a revolta dos familiares. Quer dizer, ele tem família, ele tem filho, ele tem mãe, ele tem esposa. Segundo a polícia, foi um acerto de conta por tráfico de drogas. Novamente, uso de entorpecente, tráfico de drogas. Quem se envolve com isso, gente, só pode acabar desse jeito. E nesse caso, ele era uma vítima, né? Vamos colocar mais um trechinho de uma outra entrevista à cunhada da vítima? Vamos colocar pra gente, Davi? Cadê a segurança? Onde está a segurança? O meu cunhado é um trabalhador, funcionário público, pai de filho. Cadê a justiça? A família está revoltada, está sem chão. Os bandidos estão na cadeia, não sei. Daqui a pouco estão na rua, fazendo mais. Matando outras pessoas. Agora que tempo. Para que esses 88 adolescentes que se encontram hoje no centro socioeducativo aqui de Juiz de Fora, como é que eles vão voltar? Como é que eles vão sair e voltar para a sociedade? Será que tem capacitação para um trabalho, tem qualificação para um novo emprego, tem um objetivo, um futuro, uma educação? Como é que fica a cabeça desses adolescentes que se envolvem nesses atos infracionais, segundo, né, o promotor, são atos infracionais que eles cometem, que são enviados para cautelamento, segundo o Estatuto da Criança e do Adolescente, não é um crime, é um ato infracional quando ele é menor de idade. Então, eu fico pensando, como é que fica o retorno desses adolescentes à sociedade? Será que realmente eles vão melhorar? Eles vão sair do mundo do crime? Quer dizer, é uma questão a se pensar e se preocupar também, né?